nós somos sempre um bocadinho exuberantes e queremos que as pessoas abram o olho e fiquem surpreendidos pela dimensão. Desta vez, o convite foi ao contrário. Cada um de vocês tem, de certeza, um superpoder para fazer do mundo um sítio melhor. Todos os ilustradores completaram a frase de formas incríveis. Ai, se eu mandasse! Todos mandam, vocês têm é que exercer esse poder já, não podemos estar à espera. Tive muito prazer em ilustrar uma pequena peça em que respondo à pergunta, ai se eu mandasse, da forma que mais criativa que imaginei. Eu acho que a ilustração e a forma como ela tem sido trabalhada, especialmente nos últimos tempos no nosso panorama nacional, é uma forma de pôr as pessoas a pensar.